qualquer nova, qualquer notícia, qualquer coisa que se mova é o alvo. E ninguém tá salvo. Todo mundo tá revendo que nunca foi visto. Tá na cara, tá na capa da revista. É qualquer nota, uma nota preta, páginas em branco, fotos coloridas, qualquer roda, rotatividade, qualquer coisa que se mova é o alvo. E ninguém tá salvo. We'll be right back.